elas eram as mulheres revolucionárias da época. Elas foram as que não queriam que ficar em casa, não queriam ficar lavando louça e cuidando de casa. E o mundo antigamente ele era extremamente machista. Sim, hoje o mundo ainda é muito machista, mas naquela época ele era muito mais. E elas não se acomodavam àquilo, elas queriam ser totalmente diferente. E elas lutaram pelos seus direitos. Hoje em dia a mulher ela ainda não conquistou totalmente igual ao homem, mas creio que tudo começou nas flappers. Ah, fazer a personagem Ana Lira foi bem interessante, foi muito divertido porque você pôde interagir com todos os colegas da sala, né? Eu tive que controlar muito a minha ansiedade e meu medo, mas acabou sendo uma experiência muito boa porque com isso a sala interagiu bastante e a gente teve um resultado muito bom. Porque a Coco Chanel foi uma grande revolução no século XX, é por isso que hoje a gente pode se vestir com um vestido curto, com uma saia, com qualquer blusa, qualquer roupa que você sentir à vontade. Porque cada vez que o tempo passa, mais mulheres vão se interagindo e fazendo a revolução ficar maior. É legal você participar dessa gravação, que você vivencia um momento que teve, né, entre aqueles anos, aquele século, porque são pensamentos diferentes, são coisas que você estuda para você tentar ser a pessoa naquela época. É muito legal, por exemplo, eu representei um homem que era muito machista. E até hoje a sociedade ainda é muito machista, porque ela impõe muitas coisas, o homem impõe muitas coisas às mulheres, no caso. Eu achei interessante o vídeo porque a gente aprendeu uma era da mulher que aconteceu. Se sentiram a liberdade de expressar o que elas queriam realmente. E esse vídeo foi interessante pra gente aprender como começou tudo isso, a expressão da mulher. A gente apresentou as flappers nesse filme, que eram as mulheres revolucionárias, né, de 1920. E eu gostei muito de participar. As mulheres, antigamente, elas eram muito privadas de muita coisa. E contar a história sobre as mulheres, principalmente a Ana Lira, né, que ela estava revolucionando, que ela estava saindo escondida, fumando, bebendo, enfim, ela estava fazendo todas essas coisas, foi muito legal de fazer, porque eu me coloquei no lugar dela para fazer. Então ficou bem divertido o roteiro, assim, para escrever. Vamos representar o figurino da forma que era na época, né? As meninas usaram vestidos, fizeram maquiagem mais forte no final. E nós procuramos o lugar que era mais apropriado, porque como sabe, no século XX, os móveis eram um pouco mais rústicos e mais antigos do que hoje em dia. Foi unir bastante, né? Porque eu não falo com você. E eu pretendo fazer jornalismo, então já foi uma grande ajuda. Exato, é nóis. A gente quase não teve concluído. A gente teve que fazer do fígado o coração pra fazer esse vídeo pra vocês. Então, acho bom que vocês aproveitem o vídeo e vejam quantas vezes quiserem no YouTube. Dá um link lá pra nós. A gente representou as mulheres na revolução quando elas começaram a virar piriguete.